estão conectados. Da minha mente não dá pra escapar. Então a me observar aqui em todo lugar. O que essas vozes querem comigo? Lain, gritam, Lain, vem cá. Lain, gritam, Lain. Da minha mente não dá pra escapar. Então a me observar aqui em todo lugar. O que essas vozes querem comigo? Lain, gritam, Lain. Lain, quem é Lain? Eu nem sei. Eu nem sei. Me afundei, me afundei na conexão. E eu sei bem que meu coração não vale de nada perto dessa máquina. Eu tô me equilibrar, nave conectar. Preciso navegar. Com todos conectados. E o meu próprio quadro, meu próprio quadro, um campo minado, um campo minado. Com mais cabos e caos, preciso montá-lo. Senão tudo estará acabado. Só dentro da hora eu me sinto vivo. Vivo no mundo sem objetivos. Da minha mente não dá pra escapar. Então a me observar aqui em todo lugar. O que essas vozes querem comigo? Não dá pra escapar. Então me observar. Em todo lugar. O que essas vozes querem comigo? Então vem cá. Então vem cá. Os desejos carnais não valem de nada. É a vida humana. Tente a ser fracassada. Então entre no ar e abandone sua casca. Dá pra escapar, dá pra escapar.